Se você tiver uma geladeira dessa marca Continental, ela é uma geladeira que de 6 em 6 meses ela faz isso aqui, ó, cria um gelo aqui dentro e não gela a parte de baixo. É uma porcaria. Aí você tem que usar ventilador, você tem que usar qualquer coisa para aquecer aqui dentro, que é brincadeira.